Galera, antes do vídeo começar, mano, gostaria que você se inscrevesse no canal, que desse aquele like maroto e que ativasse o sininho, mano, pra você não perder nada aqui do conteúdo Microsoft. Se já se inscreveu, mano, se já deu like, vambora pro vídeo, né, rapaziada? Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de Forza Horizon 3 aqui no canal, mano. Então já para tudo que você está fazendo, o papo é sério. Se inscreve no canal, meu querido, vamos chegar a 500 mil, beleza? E ativa o sininho pra você não perder nenhuma notificação, que isso é muito importante pra nós, show de bola? Mas, manos, estamos aqui de boaça, tranquilidade, estamos fazendo a batalha no telhado, tem um tempão que eu não faço a batalha no telhado, tá ligado? E hoje no meu time temos Alberto Lúcio, Pepe e o Ale FRT, MC do Acre, Peppa Pig e Albert de Nóbrega. Manda um salve, gente. Nós vamos ganhar, nós vamos ganhar. A galera falou que nós ia ganhar. Eu quero ver se a gente vai ganhar mesmo, beleza? Do outro lado. Do outro lado eu não sei o que, que tem, não. Do outro lado, nós temos Gustavo Guima, o Roy, o Authentic e quem mais? Gabriel. E o Gabriel Mito. É isso aí, beleza? Manos, você aposta em qual? No exército brasileiro ou no exército americano? Não, mentira, não vai ser exército. Ou nos camuflado verde ou nos camuflado branco? Rimou ainda, do mesmo jeito. Mas tá valendo. Manos, um, dois, três. Melhor de três, o último que cair conta ponto de tiro. Ô, Roy, sai de perto. Não, mas agora focaram em mim, é? Focaram no você. Ah, não! Eu deixei um canto de descarga cair. Caramba! É o mito, é o mito, é o mito! Joga, joga! Aê, Pepe! Sai, Pepe, sai, Pepe! Nossa senhora, deu batidão no Guima. É o Guima agora, é o Guima. É o Guima, Berg. É o Guima. Ai. Vem cá, Guima. Nossa, o Authentic tá jogando a lateral aqui, velho. Ai, quase que eu caí. É sem fazer esforço, só tem que vai esforço. Véi, tá difícil, hein? Tá todo mundo aqui ainda? Quem caiu até agora? Ai, fudeu. Tchau, Roy. Boa! Isso! Caramba! Só faltou mais um! Boa! Me matei! Ó, o Authentic caiu ainda! O Authentic pulou! Ele mesmo já saiu de medo! Ó, Authentic, se você cair virado e subir, tu tá no jogo ainda! Entendeu? Vai, vai, Authentic, corre, cara! É, duas vezes, enquanto ele não cair em pé, Aí, joga, derruba, derruba, derruba. Pronto. Aí, e deu eu também. Cai em pé, ganhamos. Ganhamos. Que é isso aí? Tá fazendo a manha? Manos, 1-0 pro time de verde. E lembrando a vocês que eu tô em live na Streamcraft agora. E deixa eu falar pra vocês, o pessoal apostou tudo no time branco. Estão ferrados, ó, porque a gente já levou um. Tá 1-0 pra nós, filho. Vambora. Melhor de 3. Hã? Ah, galera, tô pensando no gelo ali, botando gole. Vamos lá. Sobe aí, sobe aí. Já para do outro lado. O carro do Roy era 4x4, não, velho. Você manda mesmo. O meu? O do Roy? Não, do Roy. Ah, subi que era. Vou botar o desgaste cosmético aqui pra galera ver meu canto de descarga de saindo também. Bora, fi, rapidinho, já pula aí, cadê o Roy? Já tá. Pode começar? 1, 2, 3, go! Ixi, já era. Ele quis fazer comigo o que eu fiz com ele, que era hora, velho. Tá lotado, velho. Nós derrubar o Roy primeiro e acabou. Nós leva. O Roy tá muito pesado. Eu vou pro Authentic. Tirou! O Authentic já fez. O Authentic já foi? Ai, galera, o Roy de novo, hein? Não, ele caiu em pé, ele caiu em pé. O Authentic caiu em pé. Ai, aí. Quase. Toma, Mike. Toma, mano. Caiu junto. Caiu junto. Toma, Mike. Caiu junto. E eu caí capotado ainda em cima.
Agora eu aceito que não voltou, não. Hã? Ele cagou com essa cara que tinha feito também. Não, eu fui fazer um. Ai, agora eu caí. Eu caí capotado ainda. Eu fui fazer um kamikaze com ele aqui. Bitritanço, velho. Fica na bordinha, velho. Não, mano. Esqueci que tava com o cara capotado. Ô, Roy. Ô, Roy. Nossa, mano, é isso, velho. Caralho. O Roy é muito inocente, velho. Que tu pegando aqui. Ai, cai também. Eu não sou poder. Falou mesmo. Ele caiu em pé, ou caiu em pé, ou caiu deitado? Empurra, vai, empurra, vai! Botado de novo. Ai, caí. Caí já, velho. Porra, eu caí capotado várias vezes. Mano, 2x0 pra nós, é isso mesmo? 2x0. Ah, esse time tá fraco, senhor. Tá aqui em cima, então, velho. Esse time tá fraquinho. Porra. Bom, vamos fazer melhor de 5 então. Vamos fazer melhor de 5. 2x0 já? Pra que você vai frear no meio da rua? Pô, Autêntico. Bora, cola aí. Bora, um pra cada lado aí. Ah, o Autêntico freou no meio da rua. Ué, eu tô na quebrada errada, é isso mesmo? Exatamente. Eu ganhei. Quem votou no branco tomou na jabiraca, fi. Que nós estamos ganhando esses 2x0. O jogo pode virar ainda. Ah, pode. Beleza. Vai virar sim. Vamos lá. Você vai virar de cabeça pra baixo, lá embaixo. Vamos lá. 1, 2, 3. Todo mundo. Vai. Comigo. Rapaz, eu nunca. Ai, ferrou. Ajuda, pé. Foi. Ai, deu. Cai capotado. Vai, o bom que eu consegui jogar capotado, velho. Ai, cai capotado. Bateu, de novo. Eu me matei na batalha. Confira de 6-2, velho. Ué, Alberto, você caiu. Eu virei um fantasma aqui agora. Eu caí, mas eu derrubei o Roy. Nossa senhora, minha roda tava subindo o carro dele aqui. Bem, a gente tem que focar todo mundo em um, né? Bem, os caras tá querendo derrubar o Kipper. Oi. Vale. Meu Deus, essa tá difícil. Fala, qual pira sua? Vai cair todo. Nossa, eu ia pegar o Guima. Ele já tá me empurrando meia hora, velho. Véi, tem 3 me empurrando e eu tô dando conta, velho. Vai! Um desceu! Um desceu no meu. Capotei. Não, eu dei um olé bonito demais. Então vai. Nossa senhora, velho. Ah, agora eu caí em pé, velho. Agora eu caí em pé, viu? Tá lá. Ó, o Pepe também já era. Cai. E aí? Deu eles? Deu eles? F, 2x1, agora o bagulho ficou louco, hein? O Valtente que se matou, ele matou o Rubinho. Aí, quer pular no mesmo lado que eu? Pula nem eu, nem tu. Meu Deus. Ai, que merda, velho. Deixa eu pular, velho. É um Roy, esse piado. Tô apoiando. Tá 3x0? Não, 2x1. Toma! Quase que o Roy cai, velho. Cuidado com esse carro aí, ó. Mano, 2x1, pode deixar o pau quebrar, não, hein? Vamos cair pra dentro. Ô, Gui. Ué, não pode deixar esse carro cair, não.
Fala, Dente. Beijo gostoso, Tete. Relaxa. Aproxima o carro aí, sei lá. Ou fica aí pra mesmo. Pra quê, fio? Levanta, Alan. Sai daí, Alan. Amor de Deus. Aqui, um. Uai, cadê o povo? Tá faltando metade. Tá aqui, ó. Um, dois, três. Caiu direto. O Roy já caiu. Ele passou por cima já caindo. Véi, se nós ganhar essa, nós ganhou, hein, véi. Mano, minha bandeirante é mais leve daqui. Só tem 1.300 Sai, Pepper, os caras. Ô, meu Deus. Bora aqui, Mita, áudio contra áudio. Aí, vai todo mundo. Eita, Alberto. Ó, Alberto, tomando olé aí, Alberto. Dois cacauzinhos. A minha avante eu acho que dá conta, hein? Eu acho que isso é uma injustiça, velho. Ei, você vai me derrubar, mas não vou conseguir não. Pô, mas pra que você tá saltando, velho? É, velho. Ele não sabe se nada. Ô, oh, vale ataque soviético? Não, caiu junto. Não, não, não. E eu caí deitado. Caramba, velho, essa última aqui tá difícil. O Roy já, nós, o Roy já se despediu passando por cima de mim. Não, é dois. Mano, mais um ponto verde já acabou. Vai, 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 Petra. Ah, você deixou passar. Ai, não sei que filho. Quase, velho. E eu fiz a mesma coisa com o Roy. Ele me empurrar, velho. Quase é, mano. Vai empurrar. Toma. Fica aí, Pepe. Fica aí. Caiu capotado. Vai, vai, vai. Vocês conseguem, pô. Vocês conseguem, Pepe. Último ponto, Pepe. Vai, Pepe. Bora, não joga pra... Ai. Nossa. Eu tenho que... Eu fui daquele jeito ali. Nossa, velho. Tá dando um trabalho, velho. Meu Deus do céu. Boa, Pepe. Porra, morri aqui, velho. Se matou. E aí, conseguiram? Tá capotado. Cai capotado? Boa, essa casinha aparece um ovo, qualquer coisa cai capotado. Ô Pef, é só você e ele? É só você e ele no rolê? Não, eu caí, velho. Eu caí. É o X1 emocionante. Vai lá, Alpen. Olha aqui, Alan. Tá aqui. Vou botar o modo drone que essa final não posso perder, não. Só vim em cima do telhado, Mike. Só vim em cima. Aí. Vai, Pepe. Eu garanto que é você, mano. Dá um olê nele, pô. Dá um olê nele. Bora, vai. Bora, Alpine. Vai. Bora, Alpine. Não, meu Deus do céu. Nunca critiquei, Alpine. Vambora. Olha o Pepe fazendo a... Ah, meu drone fica, caiu, velho. Odeio quando meu drone cai, pô. Vai, Authentic. Vai, Pepe, vai, Pepe. Pepe, Pepe. Pepe, Pepe. Vai, Pepão. É agora, Pepe. É agora o checkmate, bag. Nossa senhora. Nossa senhora, já coração, bag. Nossa. O que deu? Quase o Pepe rampou e morreu. Caramba, eu tô achando que vai entrar morte súbita aí, hein? Vai entrar todo mundo agora, eu acho que vai entrar um morte súbita aqui, porque tem gabinete. Morte? Não, dá pra levar. Dá pra levar? Dá pra levar. Tá não, a gente vai ganhar. Pepe ganha. Experiência do Pepe é maior. Se mata não, a gente, pela mãe. Vai na mãe aí, velho. Ele tá de MG, pô. Vamos, a galera da live tá aqui, ó, pra cima dele, Pepe, sem medo. Vamos, Pepe. Hashtag Pepe, galera. Vambora, hashtag Pepe. Tu consegue, Pepe. Vai botar a pente aí no futuro.
No... Ai, Pepe, faz isso não, véi! Quase! Nossa! Bora, ok, tem que... Isso, Pepe, essa estratégia é boa, Pepe. Estratégia é boa. Meu Deus, ok. Ah, o carro dele foi passou o mundo. Bora, ok. Meu Corrido! É que ele fica dando em cima, né? Isso, isso dá... Não, ele tá fugindo, ele tá nem seguindo. Bora! Aí, vou dar morte sub. Vou ter que dar morte sub, hein? 30 segundos. Pô, velho. 30 segundos entra todo mundo. Quem cair primeiro, o Pep ou o Authentic, ganha. Perde, quer dizer. Nós vamos entrar todo mundo. Quem cair, ou o Authentic ou o Pep. Entendeu? Mas assim, vai todo mundo entrar e a gente vai ter que... Isso. Ele tá esperto, né, no freio, velho. Olha lá, os meninos tá mandando você parar de ser medroso, velho. Mas não é não, ele tá fazendo estratégia, pô. O conceito da estratégia. É. Boa! É agora, Pepe, é agora! Ah! Não, ok. Ah, velho. Bora, nossa, tem que pegar embalo, viado. Vai. Ó, vou botar morte súbita. Partiu, gente. Morte súbita. Todo mundo sobe. Ah, olha pra você ver o time branco ali, velho. Cadê o mal lá? Quase ele derrubou só. Ai, eu caí. Eu vou cair capotado. Nossa, eu já não tem como, eu tentei dar um ali. Eu tentei dar um ali pra sujar, aproveitar que eu tava lá, mas. Vai, falta esse cair! Caiu! Aê! Time verde levou! Não, não! No morte súbita não tem dessa de cair capotado não, filho. Ela caiu, acabou. Hã? É, ué. Morte súbita é morte súbita. Entendeu? Então ganhamos. Ganhamos. Time verde levou, galera! Espero muito que vocês... Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, beleza? Time verde levou com muito sofrimento. O Pefe tentou ali, mas na hora da morte súbita a gente conseguiu derrubar o menino, beleza? Mano, o link da StreamCrash vai estar aqui nos comentários. Se você não assiste a gente em live, vai lá assistir que tá muito bom, muito da hora, muito legal. Fiquem com Deus, até a próxima. Falou!